O responsável pelo sucesso da Sky ao longo de todos esses anos? Essa é difícil, hein? Mas com Sky, a gente se diverte junto. Morro de rir com o Paulo Gustavo, mas esse trabalho divertidíssimo só saiu graças à nossa parceria com um cara. Só que eu não vou dizer quem é. Aí eles falaram assim: você não quer fazer nada na internet, não? Eu falei: vocês vão me pagar? Perceba a ironia. A mente por trás da live sertaneja da Yoki é um roqueiro. Mas nem me pergunte quem é, porque eu não digo. Queria dar um recado pro CEO da FCB. Eu sou muito fã do Elton John. Eu escuto ele sempre. Eu sei do que eu tô falando. Não é porque ele vive fazendo campanha pra mim que eu vou fazer campanha pra ele no Caboré, né?